espetacular. É coisa de Deus mesmo, né? Você vê, é um chapadão. Ali mais pra frente tem um chapadão que você fica de cara. Olha que beleza de cachoeira, gente. A água escorre sobre as pedras, certinho, olha. Que maravilha, Senhor. Nossa, acho que a pessoa tem que vir aqui, viu? Caminhar um pouquinho, que não é perto não, viu? Nossa, olha pra você ver, gente. Olha, que maravilha, gente. Olha, olha pra você ver, que maravilha. Essa parede de pedra parece ser pequena, mas é enorme. Mas sabe o que é você se sentir pequeno? É como eu tô me sentindo agora. Tem um chapadão ali pra baixo que, nossa, olha, isso aqui, se não me engano, eu não olhei na placa ali na entrada, mas é o Véu da Noiva. Cachoeira Véu da Noiva, né? Se dizer, né? Porque como se fosse um véu, né? Nossa, que maravilha, cara. Que maravilha. Nossa, olha pra você ver, cara.